Bom dia, pessoal. Começando, pessoal, mais um vídeo por aqui, ó. Mete o dedo no like, compartilha esse vídeo, manda nos grupos. Enfim, e para começar, vamos falar aqui dos nossos patrocinadores, pessoal. Um deles é Paulo Brito, rapaz. Aqui, ó. Ele toda quarta-feira está lá na Feira do Gado, ó. Todas as quarta-feiras, Paulo está lá na Feira do Gado vendendo gemas do BRS Capim Açu, rapaz, desenvolvido pela Embrapa, esse capim, né? Capim milagroso. Paulo é esse aí, ó. Não confunda, não. Todas as quarta-feiras ele tá lá. Tem um banezinho e tal. Um reboquezinho, tá? Bom, pessoal? Paulo sempre esteve aqui com nós, ajudando aqui desde antes da pandemia. Paulo já estava aqui com nós anunciando, beleza? Então, não confunda, não. Paulo é esse daí. Corra lá, compra as gemas lá e planta seu capim. Enfim, dê de comer o seu gado. Um moizinho de capim dessa aí custa R$ 100 com 300 gemas. E fica, olha a torceira que fica. Beleza, pessoal? Bora pro vídeo aí pra ver como ficou esse vídeo aí. Aí, olha que potro bonito aqui, pessoal. Já montaram nele ou não? É novinho ainda? É novinho. Não montou ainda não? Não, não. Tem que montar, pessoal. Tem que treinar. Ó. É novinho, hein? Cuidado, ele não pisar no teu pé. É bonito, hein? Tá vendo aí, ó? Outro bonito aqui, hein? Vamos ver quanto que ele tá pedindo aqui, ó. É. Vamos ver. Bonito demais esse potro, né? Tá pedindo quanto nele? 3 mil. 3 mil aqui, ó. É seu também? Você sabia? Foi? Foi, que o seu foi no outro dia. Aqui, rapaz. É aquele lá, né? É. Show. Uma potra vem, né? É. Você deixou o contato, né, aquele dia? Foi. Fala de novo aí. 9311-5158. 5158, né? É. Falar com quem? Com Carlinhos. Carlinho? É. Não montou ainda não, né, Carlinho? Montou não. É novinha demais, hein? Aí, ó. É show, hein, Carlinho? Show mesmo, hein? Valeu, pessoal. Ixi, Maria. Você tá difícil segurar ela aí, hein? Vai valer a jogada, hein? Olha que potrozão bonito, hein? É uma égua. É a jogada? Torando, hein? Boa. Vamos ver quanto que ele tá pedindo aqui. Vamos ver. Meu amigo, como é que tá, meu amigo? Beleza? Tá pedindo quanto nela, meu amigo? 8 mil. 8 mil? É. É de que ela? De esteira. De esteira? Topada mesmo? É novinha? Nova. Novinha. Uma outra zona aqui, pessoal. É isso aí, ó. Quer um? Perguntar aqui. Quer deixar teu contato? Teu nome no telefone? Quer deixar seu zap, não? Pessoal ligar? Interessado? Não quer não, né? Pronto, valeu, obrigado. Hein? Obrigado aí, ó. É um cavalinho pra quê? É de esteira, pra esteira. É pra esteira? 1.500. 1.500. 1.500, pessoal, aqui, ó. Cavalinho de esteira aqui, ó. Aí, é capado. É novinho ele? Novinho, tá engoiando. Tá engoiando agora. Cavalinho capado de esteira, pessoal. 1.500. Valeu, obrigado. Esse daqui, pessoal, é uma potrazinha aqui, ó. Essa é uma potrazinha aqui, ó. É novinha ela? É novinha? Já tá montando nela, já? Aí ela é pra quê? Lembra a história aí de novo na feira de cavalo aqui, fazendo a representação, meu amigo, velho. Rapaz, você tá lá atacado, hein? É, toma aqui de volta aqui na feira do cavalo, ajudando os amigos a vender também a criação do cavalo aqui. É isso aí, Kitó. Aí tá pedindo quanto nela? R$ 1.000? É mansinha? De montar já ou tem que treinar? Tem que prontar? Não, já tá montando já, né? Já tá montando, pessoal. 1.000 aí, ó. R$ 1.000. Valeu!
a mil conto aí. A mil conto esse podinho? A mil conto. A mil conto? Essas duas aqui é de quanto? É 1.500. A 1.500, pessoal. Essa e essa aqui, ó. Esse cavalo baixeiro, ó. Cavalo baixeiro? 2.500. 2.500. Essa burra de 3 mil, ó. Ô, burra grande, tá 3 mil. É, tem esse couro de pique-rosa aqui por 5. Esse é por 5. Esse é pra quê? De passada. Passada esse daqui. Primeira muda. Esse de cabrecha é teu também? É uma erva. Vou desmontar de carro aqui por 3.500. 3.500. É. É novinha? É novinha, comigo. Alta, é igual. Esse couro é 5 mil. 5 mil, esse ponto é de quê? Pra quê? Gado, você tá pro gado. O gado? É. No mato? É. No campo, né? É. No campo aí. É o Nena? É. E qual é o número, Nena? 9870209. O código 81, né? É. Código 81. Esse é o jumento 300 de carroça. Ó, o pessoal procura jumento, hein? É. Aí, 300 aí, bonitinho, hein? De carroça aí, ó. É. Jumentinha. Então, Nena de Orobó, pessoal, é só ligar aí. É. Tá com um monte de animal aqui, ó. Pronto, valeu, pessoal. Olha aí, pessoal, 1.500 aqui, ó. Ela é mansa já pra montar, não? É mansa. É um potrinho. É um corduzinho. 1.500. Olha. Novinho, novinho. É novinho ele? Novinho, novinho. 1.500, tem telefone, não? Tem. Quer deixar? 9814. 9814. 1644. 1644. Fala com quem? Alexandre. Alexandre é daqui mesmo? É. Alexandre aqui de Campina. É isso mesmo. Pronto, valeu, Alexandre. Aí, o potrozinho dele aí. 1.500 aí, ó. 1.500 jogadas. Já tá montando já, né? Já tá montando, pessoal. Valeu, Alexandre. Valeu. Aí, pessoal. Estamos aqui na feira aqui, ó, continuando. O menino tá com... É uma potra? Uma potra zona aqui, ó. Ah, tá mojada. Ah, já tá mojada já. Mas é pra quê? Pra campo ou pra passada? É pra campo? É de passada? É de passada, né? É não? Aí, ó. Aí tá mojada, tá pedindo quanto nela? Quanto não? Mil. Tá pedindo mil aqui, ó, tá vendo? Mil reais aqui, ó. É isso aí, ó. Menina aqui, ó. Mil reais. E essa? Aqui tu puxa um baixeiro de cima. Baixeira. Tá pedindo quanto nela? É ela ou ele? Bichinho. É. 800. 800 aí, ó. É novinha ela? É. Bem novinha. Ei. Aí, aí, ó. Vou botar não, aquelas coisas. 800. Aí, ó. Fala, neném. E aqui, e aí? Ó. Ia. Confortável, botou na carroça pra vender, ó. Botou, pinha com o banco confortável, aí, ó. Eita, valeu, pessoal. Botou, tô pedindo 500 conto, pra botar preço. 500 conto. É, ó, aqui a carrocinha, botou, tá aí. Novinha, é só botar os arreios nela, ó, tá vendo? Ó, aí, filé toda. Valeu. Qualidade, valeu, neném. É isso aí, valeu, pessoal, valeu. Valeu. Esse aqui, pessoal, vou de lá, 1.500. 1.500 aqui, ó, tá vendo isso aqui, ó? 1.500, o menino tá pedindo aqui, ó. Fechou? Obrigado. Tá pedindo quanto dela? 1.500. 1.500? Bonita isso. Aí, ó, 1.500 aí, pessoal. É pra quê essa ponta? Serve pra tudo, ó. De campo, de passada? De tudo, é parcela. Parcela, né, campo, né? É novinha, não? É, primeira muda. Primeira muda, pessoal, aqui, ó. Tá vendo? Aê, valeu! Tá bonita, hein? Tá bonita mesmo. Valeu, valeu. Tá pedindo quanto esse teu aqui? 600. 600. É uma potrazinha? É uma pura. Pordazinha, pessoal. 600 aqui, ó. 600. Novinha, novinha, né? É bem novinha. Bem novinha, né? Aí, ó. Filhotinha ainda. Valeu, 600 ele tá pedindo aqui, ó. 600. Valeu, obrigado.
Vamos ver quanto que tem essa menina nessa. Bonita essa aqui. Essa aí é bonita aqui também. Bonita. Ele tá negociando ali, deixa ele negociar, depois ele vai lá. Vamos nesse aqui, ó. Nesse bonitão. Tudo bem, meu amigo? Esse cavalão bonito. Dois contos. Dois contos. É um cavalo. Tem a fita do Jorge pra tocar? Dois contos aqui, ó. Tem a fita pra tocar? E aí? Beleza, vai lá. Dois contos aqui, ó. Esse tá pedindo dois contos aqui, ó. É um cavalo baixeiro? Tá, mas vamos ver. Tem um burro aqui, ó. Mago gordo. Gordo inchado. Agora cara não, bem novo. Cara firme na carroça. Tem? Tem. Isso é um cavalo topado e aprovado? Topado e aprovado, Nenê. Aí, viu? Pegada? Bonito mesmo, hein? E é isso aí, pessoal. Tivemos aqui, ó, na Feira dos Cavalos aqui, mostrando um pouco pra vocês. Muito obrigado mesmo. Deixa teu like aí. E vamos embora. Muito obrigado. Deus abençoe a cada um de vocês aí. Deixa teu like, se inscreve no nosso canal. E é isso aí. O movimento aqui, ó, da Feira dos Cavalos, aqui em Campina Grande, do lado da BR-104.